Porra, é essa? Ai, caralho, dei pra cair em uns aí. Bait, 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 bait. Aí, matou o meu. Tá minha dodge. Nice. Entraram, entraram. Já tô costas aqui também. Não vai entrar mais nenhum, entrou tudo já. Entrou todo mundo já, fiat. Nossa, aí fodeu. Tem aqui comigo. Tem nem o que fazer, mano. Ai, tomei uma também. Ih, não tem o que fazer, não. Avança aí, avança aí. Tem um árvore. Avancei. Aqui. Não, não é ela. Um na direita, um na direita. Você... Ai, você tá engolido, hein. Ah, que merda, pô. Nossa. É. Ai. Quer uma bang perfeita, hein? Banguei. Nossa, segura. Nossa. Tu bangar e roubar minha skill. Fica só aqui no pixelzinho, maroto. Peguei um. Chama atenção aí pra mim. Vou flechar aqui e avançar, então. Outro tapete, último tapete. Último tapete, último tapete. Pulou já ou voltou? Não sei, mano. Faz uma cotinha, mano. Mas eu acho que não pulou, não. Mas toma cuidado. Não, não pulou, não, pelo visto. O verde já não. Acho que esse aí é o tapete, não. É, tem tapete, tapete, tapete. Nossa, tu tá tudo smoke. Vai ser B, vai ser B então, mano. Ou vai ser A? Não sei. Vai ser A, eu acho. Olha, queimou. Churrasquinho de argentino. Tapete tem, acho. Tô tentando identificar alguma coisa. Tem, tem. Matei. Caralho, mano, eu vi tanto negro, não sabia em quem ia atirar, mano. Tem um no Xuxa ainda, mano, não é? Eu ia pro tapete, girei no Xuxa, errei tudo. Sei lá o que aconteceu agora, mano. Último round, né? Padrão o quê? Rush B. O Lucão tá rushando, eu vou rushar com você, Lucão. Dá o conferes aí. Meu Deus. Cara, é que cara. Tequei dois, mano. Acertei um. Vou tomar. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Amado. Tem triplo ainda ou não? Tem triplo. Morreu. Vou plantar aqui logo, pera aí. Vou te plantar CT. Plantei, vou cravar CT já. Nice. Boa, estoura, estoura. Vou bangar o bomb. Tem mais dois bombs. Banguei, banguei. Tripla, tem um VTT. Sei lá onde tá esse cara. Tá pra... Banana? Nossa. Tá aqui na boca do bombe já. Vou bangar uma pra você lá, Gabriel. Come rápido, come rápido. Smoke. Eu acho que tá todo mundo aí, mano, na B, mano. Vai A então. Entrei, vai, vai. Nossa, tá, mano, que susto. Só tô punindo ele aqui no lurker, mano. Mano, é impossível 3D. Tá aqui. 3D.
Faca. Sim. Relaxa, fica de aprendizado. Tem na banana avançada aqui. Vamos dominar a banana. O já tá no nip. Vem dominar a banana também. É, vamos lá pra banana então. Pera aí, acabar esse smoke aqui. Vamos dominar a banana, vamos ver o que acontece. Aí. Pega a CT aqui, pera aí. Lucão matou um. Cortou rotação, mano. Ah, vai ter CT. Vai rápido, vai. Entramos. Não tem pé. Achei que era triplo, what the fuck. Ai, não sabe esse bagulho, mano. Flash. Tem CT, calma aí. Ai, ai. Tá, pera aí. Eu acho que 3D é meu. Pega a piscina. Pego. Nice, login. Nip. Vai ter tripla ainda, não vai? Nossa. Beleza, matei A, mano. O CT foi pro cachorro. Tá aqui do lado. Tripla. Pega o tripla. Pega o tripla lá pra mim. Planta. Olha a 3D lá, banga 3D. Banga uma aí. Nada, né? Nada. Faca. Vamos na faca. Vou capturar. É faca. Ah! Tá bom. Não batei na erva, pelo menos. Tá bom demais, mano.